Qual é, assim, a sua, na sua, no seu, a seu ver, né? Se existia realmente essa rivalidade, se isso é uma história que foi pensada a partir de depois por historiadores e pessoas que se pensaram no cinema, como é que você viveu aquele momento lá entre paulistas e cariocas? Bom, rivalidade, na verdade, não houve, porque a presença, vamos dizer, do cinema no Rio de Janeiro era muito mais forte, porque a geração toda da época estava localizada no Rio, fora Glauber, que vinha da Bahia. Então, o que houve foi umas rusgas entre, por exemplo, Rogério e Júlio Bressani, com Glauber e com o pessoal do Cinema Novo. Então, daí nasce uma espécie de certo conflito, não, mas ciúmes de uma coisa, né, coisa, vamos dizer, muito provinciana, Regionalismo, assim, de não. jornal, como De regionalismo, assim, de uma. além de tudo, eram publicadas as diferenças, vamos chamar assim, que existiam, evidente, porque o cinema de São Paulo era muito mais, vamos assim, menor em quantidade. Eram uns 3, 4, 5, 10 jovens que estavam fazendo esse cinema da boca do lixo contra toda um grupo já organizado e, de certa forma, unido com propostas, etc., que estava acontecendo no Rio. Então, essa diferença existe. Temos depois um pouco de geração, também está envolvida a geração, porque tanto Rogério quanto Júlio, eles vêm um pouco depois do surgimento realmente do movimento Cinema Novo, né? Eles já são de final dos anos 70, início de 80, enquanto que esse pessoal do Rio de Janeiro já estava, vamos chamar assim, tinha começado nos anos 60 e já estavam organizados com distribuidora própria, todo esse processo, vamos chamar assim, já comercializados os filmes, tinha de filme que estava montado, enfim, o cinema no Rio de Janeiro estava estruturado. Em São Paulo era um grupo de jovens com uma nova linguagem diferente, mais ligada à própria, vamos chamar assim, cultura de São Paulo, né? Nasce na boca do lixo, enfim, está em contato com outro universo. E também eles vinham com uma posição de contrapor-se à linguagem que estava existindo no cinema novo. No caso do cinema documentário, é preciso dizer que o ponto de partida dele realmente foi São Paulo, em relação ao Rio. Apesar de que o Rio já tinha produzido filmes importantes, Maioria Absoluta, Couro de Gato, enfim, filmes já considerados importantes, que foram pontos de partida. O lançamento, na verdade, do Cinema Novo se dá com esses filmes cariocas, no Rio e em São Paulo. É uma mostra que acontece em 1961 e é, na verdade, o lançamento do Cinema Novo, com documentários, praticamente só documentários, cariocas, sendo que o único filme fora desse padrão era Linduarte Noronha, Aruanda. Então, no caso do documentário no Rio, em São Paulo, ele se implanta justamente com a vinda, né, o surgimento do Nagra. O Nagra chega ao Brasil em 1963 e chega ao Rio de Janeiro através do Arne Suchsdorf, que veio contratado pelo Itamaraty para dar uma série de oficinas sobre som, a partir do som direto, que no Brasil não existia. Até 63, até meados de 63, nós não tínhamos o som direto. O som direto vem através de um gravador chamado Nagra e de uma câmera
uma câmera 16mm que faz com que se toda a captura, toda a produção do curta-metragem muda radicalmente. Há uma mudança radical, mas por coincidência, como poderia acontecer normalmente no Rio de Janeiro, aconteceu em São Paulo. Quer dizer, o Nagra é apresentado ao Rio de Janeiro, todos os jovens realizadores da época fazem esse curso do Arne Suchsdorf, aprendem, de certa maneira, como se utiliza então esse som direto através do Nagra, mas os filmes realmente feitos em som direto em todos os sentidos acontecem em São Paulo, porque aí o Thomas Farkas compra o Nagra, que era esse Nagra que tinha vindo ao Rio de Janeiro, tinha vindo pelas mãos do Arne Suchsdorf, compra o Nagra, uma câmera 16mm, a Reflex 16mm, que nós não tínhamos ainda no Brasil também, e com esses dois equipamentos se implanta esse novo, nossa nova maneira de encarar a realidade através do documentário. Aí surgem os quatro filmes que você citou do Thomas Farkas, e que foi o ponto de partida da caravana. No Viramundo, eu fiz som, aprendi a fazer sem querer, usando um pouco de informações do pessoal de som daqui de São Paulo, mas nem eles mesmos, todos os técnicos de som de São Paulo nunca tinham visto o Nagra. O Nagra era uma coisa nova para todos. Eu aprendi a operar porque não era uma coisa fora do comum, ele era muito simples, muito tecnicamente superior a todos os equipamentos da época, mas a operação era muito simples. Dependia apenas de você regular o áudio, né, e praticamente gravar como se fosse um gravador comum. A diferença dele era a sua estrutura técnica. Então eu fiz o Viramundo e fiz o som também do Subterrâneos. Nós, a partir de 64, nós estávamos fugindo da polícia, todos. Então o Geraldo Sarro chegou da Bahia, fugindo da Bahia, estava perseguido lá, e veio para São Paulo. Eu já estava também numa lista, Vlado não estava na época ainda numa lista de procura, mas eu, por exemplo, saí da última hora, era no final de 64, eu peguei o golpe 64 como jornalista da última hora. Então, todos nós saímos da cidade e fomos para a casa do Thomas Farkas em Guarujá. O Thomas tinha uma casa em Guarujá. E, na verdade, nós fomos primeiro para a casa do Vlado, do pai do Vlado, da família do Vlado Herzog, que tinha uma casa também em Guarujá. E depois passamos para a casa do Thomas, que era mais maior, mais ampla, porque começou a chegar gente de São Paulo, com o Sérgio. Sérgio Muniz, né? chegou Geraldo Sarro, Vlado, etc. Éramos os cinco, e casualmente o Edgar do Palheiro, que era o diretor de produção do Fernando Pirri, a mulher, Dolly Pussy, e o como é que se chamava? Assistente de direção, que foi um dos realizadores de um dos quatro filmes. Esqueço agora. Bem, todo esse grupo se reuniu na casa do Thomas por um motivo político. Nós estávamos saindo fora da zona, vamos chamar, perigosa de captação, captura. E nesses encontros, e nesses dias que passamos lá, o Thomas, no fim de semana, vai para lá e a gente começa a conversar sobre o que fazer. E aí é nada mais útil, mais interessante para decidir era o que fazer. Nós queremos fazer filme. Então, Thomas, tem uma câmera, né, já comprada, e essa câmera 16, já tem o Nagra, que ele já estava testando. Então, resolvemos, cada um de nós, bolar naquele espaço e durante aquele tempo
pular os filmes que queriam fazer. Eu já tinha, de certa forma, há algum tempo, ideia de fazer um filme sobre futebol. Mas não tinha nada escrito, não tinha nada, vamos dizer, estruturado na cabeça. Eu queria fazer justamente uma investigação cinematográfica de como que era o, vamos chamar assim, o bastidor do futebol, né, em São Paulo. A corrupção do futebol em São Paulo, através dos que nós chamávamos os diretores das equipes, os chefões do futebol, o presidente da Associação de Futebol de São Paulo, enfim. Eu queria analisar esse aspecto, né, que nunca tinha sido analisado, de que maneira o futebol que expõe assim, a toda a riqueza do brasileiro, no esporte, etc. Por trás do pano, o jogador é um escravo, não é? O dinheiro do futebol se escoa no bolso desses diretores de clubes. Enfim, eu queria analisar esse aspecto. Mas, aos poucos, né, eu tinha uma estrutura mais ou menos montada. O projeto foi se desenvolvendo para ser também uma análise do jogador de futebol, o que é que ele sofre, de que maneira, como é esse personagem. Então, eu escolhi três personagens: Zósimo Calazans, que era bicampeão mundial, né, jogou na seleção brasileira de 68, 72, não, de 58, 62, e depois eu queria Pelé, naturalmente, e encontrei por acaso, para fazer o terceiro personagem, um garoto que tinha sido contratado para fazer um filme sobre Pelé. Ele foi então contratado para ser o Pelé criança. E esse menino já estava na liga, na escola, numa escola de futebol no Palmeiras. Resultado, eu peguei o menino, que imagina-se que ele seria um novo Pelé, porque ele era muito bom como jogador, jovem, menino, uma espécie de uma espécie de novo Pelé surgindo, né? O próprio Pelé e o Zósimo, que estava sendo acusado pelo Bangu como uma pessoa que tinha roubado, enfim, ele foi maltratado pelo Bangu no Rio de Janeiro e foi vendido para um time do interior de São Paulo. Então, eu quis fazer uma espécie de trilogia mostrando a infância, que é toda, vamos chamar assim, o desejo, né? o futuro, o menino que acha que vai ser um grande craque, ou grande craque, e o grande craque que está no ostracismo. Então, essa ideia de que o futebol, ele tem muito pouco tempo, e o jogador é sempre uma vítima desse processo, tanto processo político quanto econômico, dos clubes, enfim. Ele é, na verdade, uma espécie de objeto útil para determinadas pessoas, mas ele mesmo, ele é uma vítima da sua profissão. Bom, futebol eu começo a jogar desde garoto, porque, na verdade, a cidade que eu nasci, Valinhos, é uma cidade pequena, né? Tinha carroça, inclusive, na rua, enfim, não era uma cidade assim muito, muito perigosa para jogar futebol. Então a gente escolheu um espaço próximo à estação, Estado de Ferro, e ali a gente brincava. Nesse grupo estava um que ficou meu amigo e meu parente, era meu primo. Nós nascemos no mesmo ano, eu era um mês mais velho do que ele. E nós jogávamos juntos sempre nesses campinhos de base. A evolução foi um time que existia em Valinhos, chamado Valiense, que montou pela primeira vez um time de juvenil. Não existia lá em Valinhos nessa época um time de jovens e meninos.
Então eu fui, nós fomos, eu e o Écio, né, chamado Écio Capovilla, fomos integrar esse time de juvenil do Baniense. Depois fomos para o Regesa. O Regesa era uma fábrica de papel, papelão, lá, muito forte. Tipo Gessi, tinham duas grandes fábricas em Valinhos, a Gessi, depois virou Gessi Lever, e essa fábrica de papelão também montou um time de futebol e tinha mais condições técnicas, mais dinheiro, etc. E nós tínhamos aí um uniforme, tudo bem. E fomos para o Valinhos, pro Regesa, eu e meu primo, e de lá fomos escolhidos por um técnico do Guarani, para jogar no Guarani, no juvenil do Guarani. E foi no juvenil do Guarani que a gente, vamos dizer, de certa forma, começou a entender o que é futebol. Né? Eu tenho até uma história, que não sei se vocês sabem, mas a ideia que eu tinha de futebol era uma brincadeira de criança. Mas com essa evolução, até chegar o juvenil, e depois do Guarani, principalmente no Guarani, que já era dentro do estádio que estava já, bom, já nós inauguramos o estádio do Guarani, novo, né? E com isso você tinha uma arquibancada com 200, 400, sei lá, 200 mil pessoas, gente, vendo o jogo do. Porque nós fazíamos sempre a preliminar do jogo principal. Então o estádio já começava a se encher quando a gente começava. E aí foi se dando a ideia de que o futebol é uma profissão absolutamente profissional, de gente madura, de gente, né, de pessoas que tenham uma faculdade, né, de exercer aquela profissão, etc. Não pode ser uma criança. E essa impressão surgiu quando nós tínhamos justamente a idade da criança. Nós éramos 7, 8 anos. Tínhamos uma informação, tivemos uma informação de que o time do Palmeiras viria a Campinas, a Valinhos, num local chamado Fonte Sônia, que era uma estância mineral, onde iam as pessoas para passar as férias, etc. E tinha um campo de futebol lá. E o Palmeiras sempre, nos finais de campeonato, eles iam treinar, né, fazer os treinos finais nessa cidade, nessa estância chamada Fonte Sônia. Bom, quando soubemos que o Palmeiras ia estacionar ali na estância, nós fomos, eu e o grupo, e o timinho, né, de garotos, nós fomos para ver, né, esse time jogar. Um time fantástico. E nós éramos torcedores, meu pai era torcedor do Palestra Itália, e depois do Guarani, etc. Bom, entramos, como não podíamos entrar pela frente, porque quando havia esses treinos, eles fechavam para ninguém ver. E nós entramos por trás desse local, que é todo cheio de árvores e lagoazinhas, então é um negócio muito bonito. Fomos por trás e, de repente, nós chegamos por trás de uma trave, né? Do gol, por trás do gol. E na frente, e nesse gol, existia assim, um homem de mais ou menos 2 metros de altura, com as mãos maiores do que o Cristo Redentor, entendeu? Assim, de costas, nós demos com essa figura, sabíamos quem era o Oberdan Catani, o grande goleiro da época, um mito, né? Ele assim, e o Valdemar Fiung, que era um dos jogadores, ele era um argentino que o Palmeiras tinha trazido, estava colocando a bola assim, bem na grande área, antes da grande área, colocou a bola e nós ficamos olhando. De repente ele viu, chutou, a bola veio com uma violência incrível e o Bertão fez apenas assim, tá, e a bola parou na mão dele. Aí ele pegou a bola aqui e jogou de novo novamente para ser chutada. Aí quando vimos aquilo, ficamos absolutamente embasbacados totalmente e aí baixamos a cabeça e fomos embora, né? Totalmente destruídos na nossa imaginação de sermos jogadores, porque chegamos à conclusão de que aquilo era coisa de homem, não era coisa de criança. Mas enfim passou, porque com o tempo a gente voltou a achar que era possível a gente brincar pelo menos, jogar futebol, e fomos parar no Guarani. Do Guarani, o Écio
e eu viemos para o Rio de Janeiro para treinar no juvenil do Fluminense. Passamos aqui, eu, 2 meses, 1 mês e meio, meus pais tinham amigos aqui, na época que ele fazia transporte de figos e uvas aqui para o Rio de Janeiro, tinha amigos italianos aqui, então eu ficava na casa desses italianos, e o Wesley ficou numa casa que o Fluminense tinha. Bem, eu voltei para São Paulo, que meu pai disse, não, não vai continuar mais, fora, você vai ter que estudar, não sei o quê. E meu primo virou um grande jogador, foi de seleção, jogou muito tempo no Vasco, foi bicampeão, etc. E eu fui para outra linha. Mas sempre o futebol para mim foi assim, uma fonte de reflexão, né? Eu vi o futebol, vejo o futebol como uma ação, né, coletiva e uma representatividade da sociedade. O futebol, no fundo, ele é uma espécie de expressão mitológica, não, mas é uma expressão de como a sociedade funciona. São dois times, sempre há conflitos na sociedade, ou de família, ou de país, estado contra estado, etc. Há um juiz. Todos dentro desse campo de futebol, um jogando contra o outro, sabe das regras, mas estão lá para ferir as regras, para subverter as regras, porque fazem a falta, pegam a bola com a mão. Quer dizer, eles não obedecem, as regras são feitas como se diz, para serem destruídas, de certa maneira. Esse juiz tem autoridade. Então, você veja o que ocorre na sociedade, é a mesma situação, porque nós de vez em quando ferimos as regras, tem um juiz, sabemos que esse juiz pode nos punir, no entanto, há crimes, a subversão geral de econômica, a ladroeira em todos os sentidos. No entanto, essa sociedade se sustenta justamente dentro dessa estrutura de regras. É preciso vencer, né? Uma das partes se joga para vencer, se joga na sociedade para se enriquecer, para melhorar a sua vida, mas também, enfim. O que acontece no campo é um pouco aquilo que a gente vive na vida real. Então, e aí você entra em campo com a sua câmera, em vez de entrar com a bola, como diretor, o dono do tema, né? Então, passa pelos subterrâneos e faz o Copa 1968 em plena ditadura também na Argentina, na né? Argentina. Bom, essa ida para Copa foi uma coisa circunstancial. Eu tava em São Paulo, eu estava no Rio já. 70, e vinha, eu morava aqui e morava em São Paulo ao mesmo tempo. Deixa eu me lembrar do nome, um diretor, um produtor, né, carioca, que era justamente irmão do. Esse nome ali. Enfim, esse produtor era um produtor de cinema aqui do Rio de Janeiro. Ele foi contratado por uma empresa de um deputado mineiro, que não me lembro o nome agora, para fazer o filme da Copa, em 78, na Argentina. Bom, o Avelange, que era o presidente da FIFA, ele contratou, através do poder que ele tinha, essa empresa para produzir o filme. E essa empresa contratou então uma empresa que foi criada por esse deputado justamente para fazer esse evento. Ele não tinha nada a ver com cinema, essa empresa nunca existiu, ela foi feita exatamente para monitorar a grana que rolou durante esse tempo na produção desse filme. E nós, eu e Paulo César Sarracini, fomos contratados para realizar o filme da Copa. Por quê? Porque ambos estávamos ligados profundamente ao futebol. Dos cineastas que tinham nenhum deles tinha a nossa experiência. No caso do Paulo César, o Paulo César jogou no Fluminense também,
era assíduo frequentador de futebol, enfim. E eu também. Então, eles nos contrataram e disseram, vocês dois vão fazer o filme da Copa. Disse, ok. Contratamos 70 pessoas, né? entre equipe técnica, mais diretores de produção, uma série de esse grupo foi direto para Buenos Aires. Dentro da maior do momento mais violento da ditadura argentina, 78. Já na primeira noite que passamos no hotel, tivemos que descer, ficar na rua durante umas 3 horas de madrugada, porque havia uma ameaça de uma bomba dentro do prédio, dentro do hotel. Para você ter uma ideia, nós não podíamos chegar perto da Praça de Maio, porque as mulheres, as avós, estavam em um conflito tremendo e elas se colocavam na praça e a praça era cercada de policial. Para ter uma ideia, nem o povo argentino chegava próximo. Isso foi um estado de terrível confusão. E fizemos o filme. O filme foi bolado entre eu e o Paulo o seguinte: eu faço a derrota e você faz a vitória. Nós tínhamos duas câmeras, foram as primeiras a reflex de última geração, a primeira a reflex que foi criada no Brasil, no mundo. Vieram para cá, câmeras maravilhosas, bem pardas do diabo, lentes da maior de todas as distâncias, inclusive uma lente de mais ou menos, sei lá, do tamanho, esse tamanho, essa lente, precisava de dois tripé para segurar e para tirar, todo o equipamento mais requintado de última geração da época chegou num carregamento de equipamento no Porto de Santos. De lá nós transportamos ele para, foi verificado aqui e depois foi para Buenos Aires. Bom, essa estrutura toda era comandada por mim e por esse diretor de produção, eu e Paulo. Então, eu fazia o jogo, não é? Dentro do campo, fora do campo, nos treinos, começando a entrevistar o time que perdeu. E o Paulo César fazia o time que ganhou. Dividimos essas partidas. E enquanto foi rolando o campeonato, nós já fomos definindo quais eram esses personagens. E com isso iríamos montar um filme dramático, onde a vitória e a derrota iam sendo analisadas e confrontadas no correr do campeonato. E entramos pela população, conversamos, fizemos depoimentos, entramos nas vigas misérias, no interior mesmo da cidade, na periferia de Buenos Aires. Filmamos um jogo, inclusive, que era um jogo num campo de terra batida, né? E os argentinos, os moradores da favela, vestidos com a camisa da Argentina contra a camisa, não sei se era da Holanda, que era o jogo que ele estava tendo naquele momento. Quer dizer, no momento em que pelo menos um pouco mais adiante, né, eles jogavam à tarde, nós fomos lá durante a hora do almoço, eles iam jogar, o time da Várzea estava jogando com a camisa da Argentina contra a camisa do time que iria jogar à tarde contra o time argentino. E ao lado, um barril de vinho. Então, durante nós fomos filmando o jogo, à medida que o jogo ia correndo, evidentemente os elencos, né, os jogadores iam cada vez bambeando mais, porque a cada momento eles paravam lá, tomavam um gole de vinho e voltavam, etc. O goleiro, etc. Já no final, realmente a bola não existia, só existia encontrão. Então, esta, vamos dizer, imagem de um país que monta uma Copa do Mundo e deixa relegado a esse estado o povo que não podia ver televisão porque não entendeu? Não tinha, era aberto só para quem tinha
parece, isso eu me lembro agora, mas era restrita, né, o uso da televisão. Então, essa é um pouco a imagem que nós queríamos passar dentro desse filme, de que maneira a ditadura ela se expressa através de um esporte onde o povo não pode ver o jogo. Quer dizer, bom, isso aí foi o ponto de partida, mas o problema ficou muito complicado, porque essa empresa implicou comigo e com o Paulo, por motivos de que deixaram de pagar semanalmente. O trato era pagar semanalmente a equipe ficou 3 semanas sem receber, e com isso entrou numa crise, e nós abrimos um momento para dizer: olha, não vamos trabalhar mais enquanto nos pagar. Eles, no final, pagaram, e quando nós chegamos ao Brasil, eles nos dispensaram. Então, nós não pudemos montar o filme. Eu fui mandado embora, e o Paulo César também, e o produtor também, que era o nosso amigo. E com isso, o filme foi montado por pessoas que nunca tinham ido ver, nem sabiam do material. Nós rodamos mais ou menos umas 1.000 horas, no mínimo. Esse material bruto ficou com a... Grande parte daquilo que nós filmamos não foi utilizado, porque o diretor de som, eram os dois diretores de som, eram duas equipes, e tinha dois técnicos de som. Os dois diretores de som não entregaram o material gravado, o áudio, não foi entregue, e mesmo que fosse entregue, para se achar não se consumou. Então, o que eles fizeram? Usaram o material de arquivo, usaram o material que as outras equipes filmaram, porque nós tínhamos 6 equipes em torno do campo, filmando o jogo, e a nossa função era fazer a estrutura dramática do filme, né? Falaram com as pessoas, etc. Então, essa parte fundamental, que era rechear o filme com personagens, né? Não foi possível. Porque eles também não tinham nem o som e não quiseram fazer a nossa parte. E aí usaram o material, né, que era material normal, de jogo de futebol, botaram o narrador, e com isso o filme ficou sem finalizar. Mas esse material bruto, você não sabe se está na CBF, onde isso se encontra? Não, é provável que tenha ido... Esse material, ele pode ter ido para a Cinemateca Brasileira, eu não estou sabendo direito. Mas, de qualquer maneira, ele é inútil, porque sem o som, até fazer novamente o som... O País de Futebol é o seguinte... Tem duas coisas. Um é uma série de oito curtas de 30 minutos que eu fiz ao final, foi 2007, eu não me lembro bem a data, e que eram personagens. Então, eu entrevistei Sócrates, Zico, Gerson, Leonardo. Enfim, esse Tostão, essa série eu exibi no Canal Brasil, e foi uma espécie de visão, né, da história do futebol através desses caras. Sócrates, eram 8, até o Chico, o humorista Chico. Caruso? Não, o antes. Anísio? Chico Anísio. O Chico foi repórter esportivo e sabia, ele fazia repórter e crítico de futebol. Começou assim. Bom, e com isso se fez um panorama. Agora, o outro filme esse aí não interessa, porque é um filme que eu fiz para a TND. Que é isso eu acho que não está... Claro que interessa. Chama-se... Hein? Claro que interessa. Esse filme eu peguei os dois jovens, mais jovens, os craques da época, o Zico,
a formação do Zico, ele nem tinha sido ainda profissional. Ele começou sendo levado para o Vasco para primeiro, vamos dizer, melhorar a estrutura física dele, porque ele tinha problemas de dentes, de infecções dentárias, era frágil. Era um garoto que você não dava nada para ele, porque ele nunca imaginaria que ele fosse jogador de futebol. E o outro foi, como é que ele chama? Esse é um jogador muito importante do Atlético Mineiro, porque eu trabalhei sobre as escolas. Eu fico sobre as escolas de futebol. Cada time, hoje até hoje, mas desde aquela época, eles tinham tinha uma escolinha de formação. A do Flamengo. No Flamengo tinha Júnior, tinha o Zico, o Júnior já estava mais um pouco desenvolvido, mas toda aquela geração de 68, de 78, de 80, aliás, de 80 por aí, Zico por aí, isso tudo estava nessa escolinha. E em Belo Horizonte também. Esse personagem, ele também era um grande jogador, depois se machucou e nunca mais se reconstituiu, nunca mais voltou a jogar. Esqueço o nome dele agora, mas... Reinaldo não, né? Reinaldo. Reinaldo e Zico eram os dois personagens. Então, eu fui a Belo Horizonte e fiz esse levantamento de como estava sendo feito o trabalho de formação e de física e técnica, né? E no Flamengo. E esse filme foi encomendado para mim. Então, eu filmei 16mm, fiz uma pré-edição e o filme foi para a TV francesa para ser finalizado lá. Eu só vi na edição. Tem os depoimentos, tem dos técnicos, tem... começa em Várzea, né? Peguei toda a Várzea, vários momentos das Várzeas em São Paulo e depois também lá em Belo Horizonte, médicos, tá, né? os médicos que faziam análise da físico desses jovens, etc. Mas esse é o filme que é mais interessante, os personagens que depois, como é que eles se tornaram craques. Né? Então, o que me chama a atenção é que, sendo o futebol, vamos chamar assim, um dos eventos, né, mais importantes do Brasil, né, tem o carnaval, o futebol, e aí, mais do que isso, não tem. Tem os de mobilização popular, social, etc. O que me surpreende é que não haja filmes sobre o esporte. Se você pegar os americanos, tem 200 filmes sobre beisebol, 200 sobre basquete. Tudo gira em torno do o esporte é um dos temas mais interessantes, mais importantes do cinema americano. Por quê? Porque o futebol, no caso, o esporte nos Estados Unidos, é um ponto de entrada do pobre e do negro, né? Em relação a, vamos dizer, status social. O status social dos americanos pobres era irem dentro de uma faculdade, jogar dentro de um time de faculdade, um time de universidade, né? Um time de seja de hockey, seja de basquete, seja de beisebol, etc. Ele entra na universidade através do jogo, através do esporte. Daí ele se torna algo na vida, porque para pagar uma universidade nos Estados Unidos é muito difícil. No entanto, no Brasil, que é o país do futebol, que se fala, eu acho que esse título é o país do futebol, se não me engano. O que chama atenção? Não há um filme dramático, não documentário, porque documentário é fácil. Aí tem uma série de documentários muito interessantes já feitos durante esse período. Não é muito também, não é muito. Mas o documentário, ele tem um problema, ele não passa daquilo. Quer dizer, o jogo é aquilo, não há dramatização. Quando há a dramatização, o jogo passa a ser uma espécie de ponto de partida para você desenvolver dramaticamente
uma situação. Então, para isso o jogador tem que ser um personagem criado, né, especialmente no roteiro dramático. Então não tem ficção em cima desse jogo que mobiliza milhões e milhões de dinheiro e milhões de pessoas. Né? Essa é a diferença que eu vejo em relação ao passado. Teve 3 ou 4 filmes que se fizeram, mas sempre biográficos. Né? Tem 2 filmes de Pelé. Heleno, né? Heleno. No caso do União, União foi uma experiência política, porque eu fui um dos fundadores do CPC em São Paulo. O CPC era, em São Paulo era diferente do CPC do Rio. Não estávamos ligados a Uni. Nós estávamos ligados à associação, como é que ela chama? Não. A associação de estudantes paulistas, tem um nome específico, que equivalia, no caso em São Paulo, à UNE. É a UEE. A UEE, União Estadual de Estudantes, beleza. Então, e estavam ligados à revista Brasiliense, ao Caio Graco. Caio Graco era filho do Caio, famoso sociólogo, e, enfim, era nosso amigo, meu amigo, etc. Ele era o presidente do CPC nós chamávamos CPC da Brasiliense, porque era ali que a gente se reunia. E nos dividimos em partes. Então, o Arena ficou com o teatro e foi para o sindicato da indústria, ligadas à produção automobilística, etc, etc. E nós fomos, eu e Rudá de Andrade, que trabalhávamos na Cinemateca, fomos para o sindicato da Construção Civil, que ficava ali no bairro dos japoneses, etc. Para quê? Para fazer esse cineclube, porque o CPC lá em São Paulo, ele não tinha ainda condição de produção, né? Não havia ainda uma estrutura para fazer produção, como houve aqui com o Cinco Vezes Favela. Então nós fomos montar cineclube dentro do Sindicato de Construção Civil. Mas nunca conseguimos, no primeiro momento, fazer com que os operários fossem ver os filmes. Porque esses filmes eram filmes antigos, alguns não tinham letreiro, porque na época a Cinemateca não tinha um acervo. Então nós levamos lá Eisenstein, entendeu? Pudovic, enfim, filmes que nós tínhamos em 16mm, subíamos e não acontecia absolutamente nada. Até que nós tínhamos um filme de 30 minutos, 25, 30 minutos, que se chamava. Era um filme holandês que mostra como a Holanda conseguiu se salvar da invasão alemã, criando, porque a Holanda ela está abaixo do nível do mar. Então, para manter as terras livres para agricultura e mesmo, né? eles constroem umas barreiras, certo? Então a água fica acima do nível da terra, e aí esse sistema, né, de previsão da altura do mar, etc., fez com que os alemães não entrassem na Holanda. Esse filme tem um título que é o título dessa estrutura que se monta. Zuiderzee. Bom, o Zuiderzee era uma coisa que ninguém tinha experimentado exibir, porque ninguém entendia como é que aquela coisa funcionava, etc. Nós fizemos uma exibição do Zuiderzee no sindicato, e meia dúzia de operários foram ver
aí perguntaram como é que era, e nós começamos a explicar que o Zuiderzi era uma proteção ao povo e à cidade em função desse elemento que se criou para defender o país das águas. E aí, um exemplo disso seria a maneira de se prevenir em todas as circunstâncias é criar barreiras. E uma das barreiras é o sindicato. Se vocês imaginarem o que acontece na Holanda e fizeram uma transposição para o que pode, de que maneira vocês vão se defender do patrão, das horários das horas essas não pagas, o diabo a quatro, é vocês se entrarem no sindicato. Bom, aí o cineclube começou a funcionar, porque o papo de ver esse filme gerou um grupo maior de operários. Os operários aí começamos se politizaram assim de cara. E aí que nasce a ideia de que era preciso fazer um filme para mostrar como é que o sindicato funciona. Né, de prevenção, etc, etc. União. E nasce então esse União, que foi um filme que nós fizemos dentro do edifício que estava em obras de um arquiteto amigo nosso, que era um prédio imenso, que é o nosso fim de semana não se trabalhava, então a gente pôde utilizar esse prédio para fazer com eles mesmos essa história. É um filme que foi filmado com som, direto, direitinho, mas logo depois a repressão chegou, limpou tudo, prendeu o presidente do sindicato e levou tudo que tinha lá, inclusive o filme. Nunca mais se viu. Nunca mais se viu. O ministro TT, ele foi feito em 35mm, isso é coisa rara. Na época não se fazia filme em 35 desse jeito. E eu consegui, porque eu tinha um amigo que eu tinha trabalhado com ele, na época que eu trabalhei no Estadão, eu fiz amizade com o Vitor da Cunha Lima. Ele era um português que migrou para o Brasil na época da repressão lá em Portugal, veio trabalhar no Estadão. E um dia, assim, sem mais nem menos, ele falando sobre cinema e tal, tinha alguns gostaria de fazer um curta e tal, eu te produzo, eu te apoio. E ele me deu dinheiro para mim fazer, eu comprei o negativo e filmei. Esse filme, de certa forma, ele tem uma relação com o Tirédier do Fernando Pires. Ele é um filme feito, não é numa tentativa de imitação, porque não seria possível. Mas ele é uma tentativa de mudar o enfoque, né, do documentário. Está muito ligado a, sei lá, com o que estava se tentando fazer na época, fazendo o mundo que não vivíamos. Né? Até certo tempo, os documentaristas faziam aquilo que eles sabiam, que eles conheciam. E a mudança foi, é preciso filmar aquilo que eu não conheço. Quer dizer, não adianta eu filmar minha casa, minha família, etc. Isso já não tem mais sentido. Nós temos que procurar o mundo oculto que está por trás das favelas, está por trás das grandes cidades, está lá no interior. Essa romaria que se fez em função da mudança de espaço, né, que é por isso que Nelson Pereira vai para o Nordeste, todo mundo vai para o Nordeste, fomos para... E eu fui para a beira do rio. Né? O Rio Tietê era uma espécie de rio maldito, porque ninguém tomava conta dele. Havia, então, crianças, gangues de crianças que viviam naquela margem. Então, o filme é, na verdade, um documento simples, sem muita... Nada de muito interessante, mas a única coisa que chamou atenção é que eu filmei as crianças, né, brincando, um garoto se afogando e a cavalaria, que era a segurança e já era a repressão, né, que estava se fazendo, pelo menos se prevê. Isso é antes da ditadura. Durante o dia, dois, três cavaleiros militares a cavalo faziam, a segurança daquela área. Então o filme é um pouco isso, os garotos fugindo dessa
dessa presença militar, eles pegam o barco vira e o menino compra, enfim. Então essa é um pouco a história, mas ele é muito simples, entende? Não é que eu tenha jogado fora, não, eu gosto, mas não era aquilo que era preciso fazer, era outra coisa. E comparado, inclusive, com o Tietê, então ele fica realmente à margem não só do Tietê, à margem da história. Eu trabalhei na Ponte disso, eu trabalhei na Última Hora, eu era um repórter especial que fazia matérias fora da cidade, mas no interior, ia para o Nordeste na época, e fiquei também muito amigo do Inácio. O Inácio era muito amigo e já estava começando ele fazia muito contos, né? Tinha uma série de contos, parece que já tinha publicado um livro de contos. Ele tinha tinha um espaço de uma crônica na Última Hora. Ele fazia essa crônica sobre a vida noturna de São Paulo. Então a gente sempre estava junto, ia à noite para beber umas coisas e outras, e ver as personalidades, essas coisas, e ficamos amigos. E aí, nesse processo, eu estou sabendo que ele está escrevendo um livro chamado Bebel que a Cidade Comeu, esse era o título dele. E aí ele terminou o manuscrito e fui a primeira pessoa que ele me pediu para ler. Ele disse, olha, queria que você lesse, escrito à mão, você teria uma ideia. Uma máquina mal, depois teve um momento que ele escrevia a mão, enfim. Aí eu li o manuscrito e falei, olha, esse filme é um roteiro de filme, é dar roteiro de filme. E aí eu comecei, então, tirei uma cópia e comecei a fazer o roteiro do Bebel. Eu tinha também, nessa época já, uma ligação muito, muito, muito direta, muito afetuosa com o Roberto Santos, né, que trabalhamos juntos também. E aí, em cima disso, nós fizemos uma empresa, né, para fazer o filme. E essa empresa, ela durou apenas um filme. Depois, como sempre, a gente fazia o filme, a empresa não tinha mais trabalho, fechava. E esse filme foi, para mim, por ser um primeiro filme, uma coisa louca, porque eu consegui, de certa forma, uma maneira de filmar a noite em São Paulo, a parte mais violenta do filme. Eu achei que eu fiz um filme interessante. Não um filme nos moldes do cinema novo. Ele não tinha a linguagem, né, dos novos filmes que estavam sendo feitos. Ele era um pouco um filme urbano já, mais requintado um pouco, mais instigante, né? Eu botei, por exemplo, um personagem que não estava no livro, que é o Fernando Peixoto, que é um repórter. Esse repórter, ele não está no romance, mas ele serve para mim para ficar, de certa forma, cutucando cada um desses personagens, mostrando que, revelando esses personagens, os conflitos. Enfim, é quase uma presença crítica. É uma presença crítica da situação feita por esse repórter. Então o filme passou muito bem, foi pago, né, uma coisa difícil. Nós emprestamos dinheiro para fazer o filme, porque na época não havia nenhum tipo de apoio, né, não havia esse tipo de dinheiro incentivado, nada disso. Então um dos sócios nossos, ele tinha um pai que era... fazia parte de um banco em Minas Gerais, emprestamos o dinheiro em Minas Gerais, e o filme foi muito bem, foi pago, não é que a gente ganhou dinheiro, mas ele foi, assim, de certa forma, um certo sucesso. E... só pelo fato de passar já é sucesso naquela época. Imagina. Você lembra o nome da produtora? A minha? É, que você falou que foi extinta. Eu acho que era... CPS. Capovilla, Pires e Santos. Santos era o sobrenome do... Ele chamou de sócio. Eram os três sócios. Eu, o Roberto e esse moço, que tinha o pai lá na Bahia, lá em Minas. CPS.
Mas aí fechou. Esse filme, para mim, eu superei. Depois, porque eu queria realmente fazer uma coisa mais contundente, que tivesse uma visão fora do esquema urbano, etc. Em 68, houve a grande reunião de cinema latino-americano e europeu em Pésaro. Pésaro é um festival dentro de uma cidade de direita, fascista. Existia esse festival chamado Festival de Pésaro, que reunia sempre, vamos dizer assim, os filmes de off-brother, né? Os filmes de latino-americanos principalmente, etc. E nesse ano, 68, se resolveu, em função, não sei, do tempo mesmo, porque 68 foi um ano incrível, né? Teve toda a revolta de Paris, teve nossa ato 5 aqui, quer dizer, houve não sei que, por quê, mas de repente se marcou em 68 esse encontro geral de todos os grandes cineastas da América Latina, etc., e fizemos uma reunião em Pésaro. Bom, no primeiro dia da abertura, não é? Antes de começar propriamente o festival, todo mundo dentro desse cinema que ficava embaixo, num porão, como se fosse um porão, abaixo do nível da terra antes de descer. Na manhã desse dia, nós tínhamos chegado 2 dias antes, tínhamos feito reuniões com o pessoal do Peru, de Cuba, Argentina, etc. Ali tinha nasceu a Associação do Cinema Latino-Americano, um grupo que de repente virou uma entidade, né? Ali o início de tudo, praticamente. O grande encontro dos latino-americanos visando um cinema novo, latino-americano de algo. Aí o que acontece? De manhã, três alunos, outra, quando o pessoal de Paris e da Itália e da França e de vários países souberam que ia haver em Pésaro um grande encontro de cinema e o festival, claramente, todo mundo, houve uma migração para Pésaro. Os caras da Revolta de Paris se mandaram e chegaram querendo saber o que estava acontecendo, o que nós íamos fazer, o que íamos mostrar. E ora, a programação já abria com A Hora de Los Hornos, que é realmente o filme mais, vamos dizer, mais explosivo, mais violento que já se fez. E hoje a gente não vê, mas ele é um dos filmes assim, clássicos importantíssimos. Os maiores documentários já foram feitos na América Latina. E era o lançamento desse filme, né? Bom, o que acontece? De manhã saem 3 ou 4 desses alunos que tinham vindo, não sei de onde, não me lembro, porque eu não cheguei a conhecê-los, e foram presos, levados para uma masmorra, porque lá a cadeia é como se estivesse na Idade Média. Eu sempre que eu fui para lá depois. Então o que aconteceu? Esses 3 meninos foram presos. No início da tarde, início da abertura, toda a plateia e os estudantes pediram que o festival e o diretor do festival solicitassem a polícia que soltassem esses 3 estudantes que estavam brincando, gritando ou fazendo qualquer coisa na rua, que nada demais, não estavam fazendo nenhum tipo de crime. Então foi uma comitiva do festival para conversar com a polícia. Passou-se uma hora, e voltaram e disseram: eles não vão soltar os garotos. Resultado, decisão do coletivo: vamos sair para a rua para uma manifestação. E aí o que se deu? Então todo o pessoal, uns 300, 400, mais 500 pessoas estavam ali, né? Todos pessoal do festival, estudantes, misturado tudo, saímos pela rua
E a cidade é uma cidade pequena. Quando você sai de uma praça, o cinema está, encontra do lado de lá a polícia, a policial, a central de polícia lá. Aí começou-se então uma manifestação dizendo policiato fasciste, ho ho ho, chi mi, che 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 che. Aí não deu outra. Eles botaram os militares, os soldados, em linha e começaram a avançar e pedindo para que a gente se afastasse. E ninguém se afastou. Aí começou bomba de gás, lacrimogênio, tiro de borracha, e ele dispensou, evidentemente, voltamos para trás e entramos dentro do cinema. E ficamos lá dentro do cinema, e o cinema cercado pela polícia. Todos não poderiam ser presos, evidentemente. Então, o que que acontecia? Eles, nesse processo, já tinham prendido alguns estudantes que estavam, de certa forma, não estavam dentro de um grupo mais ou menos fechado. Soubemos que estavam sendo presos também os estudantes. E aí se decidiu, dentro debaixo, dentro do cinema, na sala, de sairmos do cinema. Passou-se mais 2 ou 3 horas, sufocados, inclusive com bombas lacrimogêneas que eles jogavam no hall, e do hall descia aquela fumaça lá para baixo. Então, o negócio estava ficando feio. Aí a ideia era de sair por partes, né, de grupos de 3 ou 4, andando normalmente. Isso foi feito com acordo com a polícia, e é o que nós começamos a fazer. E na minha saída, eu estava junto com um documentarista colombiano, e mais 2 meninos, 3 meninos. Eu sei que nós saímos assim tranquilamente, e de repente vieram 2, 3 soldados lá e pegaram, nos prenderam. A mim e ao documentarista, que é o nome dele, meu amigo. E fomos para aquela prisão, entendeu? Meados da tarde. Viramos a tarde, à noite, o dia seguinte inteiro, e só fomos sair no final do segundo dia, passando de certa forma, preso lá, junto com os estudantes. Aí houve uma solidariedade, né? Vamos chamar assim, na miséria você troca tudo. Então, e a gente começou a trocar assim, informações, etc. Levantar a moral das crianças, das meninas, eram meninas e meninos que estavam apavorados, porque o negócio era uma altura de 3, 4 metros, tudo de fechado. As grades lá em cima, você não via nada, só um pedaço do céu. E serviu, a privada era um buraco, né? Assim à esquerda. E serviu, começaram a servir leite podre, misturado com café. Então as primeiras goladas dessa mistura, né? Começou a dar disenteria, quer dizer, o negócio ficou feio num certo momento. Aí o que houve? Já no seguinte, passamos a noite lá. E no dia seguinte, de manhã, a Tiretitá entra em greve. Parou a Tiretitá e os diretores, 3, 4 diretores italianos, foram para Pesaro. A imprensa entrou já fazendo a notícia do fato, que estavam presos lá estrangeiros, estudantes, não sei o quê, e cineastas. Então, nós dois fomos. Abrimos um certo abrigo, né, para segurar a barra e não continuar a coisa. E fomos soltos no final da noite, bem tarde, inclusive para sair, para ninguém ver que já estavam sendo liberados, etc. Então essa foi. E o filme passou desapercebido porque quem era uma das primeiras exibições do Bebel, na verdade, ninguém estava interessado em Bebel, estava interessado em tentar sair daquela situação, e depois vem os filmes, né? Eu não tive nenhum tipo de informação a respeito da repercussão, e depois não era um filme para aquele lugar nem naquele momento, né? Quer dizer, no Brasil então você não chegou a ser preso no Brasil por conta da época da ditadura, do militar, foi preso na Itália, também, graças a Deus.
no Festival de Brasília, Bebel teve uma repercussão de até censura por falar mal de deputado. Como foi essa história? Bom, essa história tem uma sequência, se vocês verem. É uma sequência onde o Maurício, que faz o papel do violento, meio bandidaço, né? É um personagem, ele pega um... A circunstância aqui, eu não me lembro, ele tem um conflito com um cidadão que é um deputado. E ele se apresenta como deputado federal, e enfim, é um confronto com o Maurição. E o Maurição pega o cara e diz: agora eu vou te dar uma missão. E bota ele dentro do carro. E nós saímos com ele dentro do carro. E a Rosana, o Maurício do Vale, e mais o Antônio, não me lembro mais, bom, enfim. E esse carro viaja pela cidade e o Maurição cada vez mais chateado e puto com esse cidadão. Até que nós vamos parar numa praça, e ele tira o deputado do carro e começa a bater nesse carro, né? Bater, dizendo que vai ser deputado, enfim. O que resultou? É que quando passou em Brasília, havia deputados nordestinos, porque eles diziam: você é deputado, não sei da onde. Ele tem uma palavra que coloca nordestino num sentido meio pejorativo. E aí, um ou dois deputados, na sessão de exibição do filme, eles levam para a Assembleia Legislativa um filme que denigre a função, né, de deputado federal, e incita a proibir o filme. Bom, aí entra uma possibilidade de um processo de censura. Isso iria então depois para ser analisado, tal, o filme, mas aí fomos convocados lá para a presidência da República e ficamos lá na frente como é que eles chamam? Era o presidente da época, o velho, não eu, todos, né? Mas como é que ele chama? Silva, como é que é? Costa e Silva. Então, presidente da República. Presidente da República. Levaram os cineastas, eu inclusive, lá no salão, e fomos apresentados ao Costa Silva. Tem até foto minha, segurando a mão. E ele, sabendo que o filme tinha sido... Ele até estava gostando, porque todo mundo achou que ia ser preso, que eu ia ser preso, não sei o que, etc. Mas então me levaram lá para justamente fechar um pouco a brecha de uma prisão possível. Eu me prender, né, por causa da ofensa que eu fiz a um congressista. Bom, são aventuras. Eu voltamos de Pésaro, mais ou menos no final de junho. Em julho, eu já tinha sido convocado em fevereiro, né? No início da greve dos estudantes. Os estudantes foi a primeira greve. O ICA, Instituto Central de Artes, foi a primeira estrutura, vamos dizer, estudantil do Brasil que fez uma greve, principalmente dentro de Brasília, né? Mas essa greve começa em março, abril, agora eu não me lembro. Eles tinham me chamado porque eles estavam pedindo a demissão dos professores. Foi montado um comitê de maioria de arquitetos, chamado Comissão de Reestruturação do ICA. Né? Essa comissão, ela começou antes da demissão, começa com isso. E a liderança era um dos alunos do ICA, pedindo a primeira coisa que eles pediram foi a demissão incontinente dos 50, então eram 51 e poucos professores que tinham sido contratados após a demissão dos verdadeiros professores que começaram o Instituto Central de Artes, né, em 61.
Então eles demitiram, isso foi, foi é, foram demitidos em 65, né? E em 65 foram contratados esses caras que não eram porcaria nenhuma, não eram professores especializados em nada. Então o ICA entrou numa decadência, numa total desentrosamento, virou uma bagunça geral, e até o momento em que foi, que os alunos tiveram, não tinham mais como suportar essa situação, eles pararam literalmente o ICA. Nisso ficou uma confusão enorme. Por sorte, o reitor, na época, era um mineiro, era um médico mineiro, muito simpático, uma pessoa que era apaziguador, diplomático. Ele poderia dar uma porrada em todos esses meninos, chamar a polícia e tal. Ele fez ao contrário, pediu, impediu que entrasse, policiais, etc, etc. Reuniu os alunos, reuniu os professores e demitiu os professores. Os tantos 50 alunos foram botados no lixo. E aí, a partir de junho, criou-se então, abriu-se essa comissão, que eram 7, 8 professores de Brasília, abriu-se essa comissão de reestruturação, foi ampliada. Então começou-se a trazer professores do Brasil inteiro, nas áreas das artes, para montar uma nova grade, né, uma grade curricular, né, para dar reinício ao que era o antigo ICA. É reestruturar aquilo que tinha sido abandonado, tinha sido jogado fora. E foi para aí, a isso que me convocaram. Eu estava dando aula na ECA. Na ECA. Aí a ECA me liberou, eu fui para lá. Fui para lá e comecei a organizar, então, reorganizar o departamento de audiovisual, de cinema. E esse departamento não existia mais, então não tinha câmera, não tinha equipamento, não tinha porcaria nenhuma. Então passei um mês e pouco tentando estruturar. Encontrei uma câmera, uma Arriflex 16mm intacta, dentro de uma caixa, dentro do hospital. É o hospital mais interessante que tem oficial de Brasília. É um hospital onde todo mundo usa, etc. Fui lá, encontro essa caixa. E já aqui nós temos uma câmera que veio para cá, mas não sabemos para quê, o que vai fazer. Porque era para filmar operações, essas coisas. Ela tinha uma baita de uma teleobjetiva, enfim. Eu fui lá abrir a câmera, etc. Diz, olha, empréstimo, né? A universidade, o ICA está precisando de uma câmera e nós faremos um trato com vocês. A gente vem filmar as operações, mas empresta para a gente fazer o nosso trabalho. Não deu outra, eles emprestaram a câmera e faltava o Nagra. Bom, lá, os americanos tinham lá na Universidade de Brasília um departamento de línguas, de captação de línguas, né? Eles tinham Nagra para gravar linguagens indígenas, linguagens locais e tal. Era um setor de pesquisa antropológica, sociológica, antropológica, de certa maneira, de trabalhar sobre a linguagem brasileira. Era um negócio muito interessante, eram especialistas. E eles tinham 3 Nagras, né, para fazer esse trabalho. Então, nós chegamos para o reitor, disseram, nós precisamos de um Nagra, etc. E a gente pode trabalhar com eles, porque nós tínhamos pessoas, alguns meninos já operavam. Podemos fazer uma troca, ok? Vocês precisarem, a gente filma para vocês. É sempre aquele negócio de fazer, equilibrar, né? não levar sem dar uma contrapartida. Sempre fazíamos isso. Aí não deu outra. Eles emprestaram o Nagra e nós estávamos então com 2 equipamentos de alta qualidade. Eles só não tinham cabos, né? O cabo só não tinha o cristal, né? Porque ainda era ligado a cabo, né? Você estava ligado a cabo, então não tinha muita possibilidade de você ampliar o espaço. Mas aí começou. Quando eu organizei então o departamento,
o que fazer. Primeiro, ainda não estava aberta a parte de inscrições. Então, não tinha alunos, certo? Tinha ex-alunos que frequentavam, mas não era ainda, vamos chamar assim, legal. Então, não podia assim, fazer nenhum tipo de trabalho de didático. Não podia dar aula, porque a aula ainda não existia. Ela tinha que se abrir as inscrições. O que aconteceu? De posse desse equipamento, eu soube que o Congresso tinha aprovado uma CPI, a CPI do Índio, para justamente analisar, levantar os crimes do Serviço de Proteção ao Índio. O SPI praticou as maiores barbaridades no Brasil, na área do indígena, matou índio de todo quanto é jeito, fez o diabo. E isso estava sempre correndo, né? Mas nunca tinha se comprovado nada sobre isso. Tinha fotos, mas não... Então a CPI foi criada muito para driblar as verdadeiras CPIs que eram necessárias. Então a ditadura deixou, para índio, não tem problema, vamos deixar essa CPI, pelo menos pode-se dizer que é democrática a situação, tem até CPI. Mas eles não imaginavam o que era. Bom, aí eu tinha um amigo chamado Olímpio Serra, antropólogo ligado à FUNAI, e ele foi encarregado de organizar a comissão, como levar essa comissão até as pontes essenciais, que eram as tribos indígenas do Brasil. Bom, eu conhecia ele porque eu tinha amizade com como é que ele chamava? Ardep. O Ardep era um dos caras mais ilustres, um dos estudantes mais ilustres, mais incríveis da universidade, porque ele trabalhava sobre línguas que não existiam mais. Ele era especialista em aramaico, enfim, variadas línguas, um cara extremamente brilhante e uma coisa fantástica. Então esse Ardep, né, me apresentou o irmão Olímpio, e o Olímpio, maravilhoso, incrível, disse, olha, o que vocês querem? Eu quero que você abra um espaço para a gente filmar essa CPI. É o nosso grande projeto para esse ano, porque aí vai dar um impulso tremendo e nós queremos fazer esse trabalho. Não deu outro, ele liberou para 3 pessoas, né? Mas nós íamos no avião deles, DC-3 da FAB, junto com a comitiva, porque a comitiva era mais ou menos 6 pessoas, 5, e mais ele, 6, e mais 2, mais 3, 10. Eram 10 pessoas, um avião enorme, não tinha problema nenhum. Então entramos nessa aventura. Né? Eu e o levei um aluno que fazendo som, ele já treinado em som, e o Hermano Pena, que era, você conhece, ele trabalhava na Secretaria, botamos ele para fazer na área da fotografia, né, de fotografia, ele era fotógrafo de fixa, né? E aí ele ali se adaptou à câmera. Ele fazia fotos para a universidade. Então nós tiramos ele, botamos ele dentro do grupo, ele ficou operando a câmera, esse menino de fazendo som, e eu ia, de certa forma, brincando de fazer o filme. E aí saímos com esses deputados, eram 2, 3 deputados, mais um assessor que fazia os relatórios, um relatório de cada... Aí fomos percorrendo praticamente a Amazônia quase inteira. Fiz 3 viagens, depois eles foram sozinhos. Uma foi Xingu, depois nós fomos até a final do Rio Negro, lá em cima do Rio Negro. Fizemos Goiás, 2 ou 3 tribos de Goiás. Quando nós chegamos em Marabá, com a comitiva toda, e fomos a um jantar, já está numa mesa do tamanho dessa sala, e com todos os presentes, prefeitos, não sei qual, todo mundo, a informação que chega
para essa mesa é de que um teco-teco que tinha sido alugado pelo padre da região, pelo padre da cidade, que estava, que tinha já feito tinha feito contato com os... Bom, esse é que é o problema, meu, de vez em quando sobe da minha cabeça os nomes. Eram os índios que estavam situados justamente em cima do que é a maior mina de ferro do mundo, em cima da Vale. Eles eram os habitantes e donos, praticamente, dessa mina de ferro que é explorada até hoje. Em cima do que é hoje a Vale pesquisa, né, e trabalha. E ela nunca tinha sido contactada, depois eu lembro esse nome que ele chega. E esse padre, entrou em contato, pegou o rio, etc. Tal, entrou a pé, né, em contato com essa tribo, ficou lá durante uma semana e voltou. E fez com que os índios fizessem uma trilha, uma pequena pista. Ele queria voltar mais tarde. Bom, eles fizeram uma pista, ele voltou para que é a cidade que eu falei? Marabá. Hein? Marabá. Marabá. Voltou a Marabá. E aí que nós estávamos na mesa e chega o dono dos táxis aéreos, ou de um dos táxis aéreos, chega e fala com o prefeito, na frente nossa, diz, olha, o padre foi de avião, certo? No dia anterior, ele saía de madrugada, de manhã, nós estávamos à noite, exatamente, e ele tinha saído de manhã. Não chegou até agora. O aviãozinho com o padre não chegou e falou com o prefeito. O que, é que a gente faz? Ele nem contato, não tem contato. E a ideia é esperar até o dia seguinte. Então, normalmente, obrigatoriamente, esses aviões, às 5 da tarde, eles têm que voltar, aonde estiverem. Então, se o piloto não fez isso, era porque ou os índios tinham preso, tinham prendido todo mundo, era preciso averiguar e localizar, né, o que estava acontecendo. Então, combinou-se que no dia seguinte de manhã ia sair um teco-teco com o deputado, que era o mais ágil e o mais interessado, que era de Minas Gerais, o aviador e mais o escriturário, o cara que ia fazer... E mais o Lipser, claro. Então, o que que acontece? Não tinha lugar para nós. Eu falei, pô, nós tínhamos uma grana que tinha sido dado pela universidade para a gente cobrir despesas naturais, né? Comida, etc. Mas, para teco-teco, e aí eu conversei com o cara do e disse, olha, eu preciso de um teco-teco. E vocês têm que pagar isso para nós. Então, a comissão pagou um teco-teco para a gente documentar. Eu falei, pô, mas é fundamental. Nós temos que documentar, vamos fazer mostrar lá no Congresso que existe essa situação toda aqui. Bom, saímos os dois aviãozinhos e eles não tinham como chegar direto, porque é um mundo absolutamente sem milimetragem, sem contatos. Então eles sabiam aonde estavam, mas não diretamente. Então nós ficamos durante uma meia hora fazendo voltas e voltas e voltas até que localizamos a porcaria da aldeia, que é uma coisa mínima, de certa forma, coberta por árvores, etc. E vimos então, fomos descendo e quando chegamos bem próximo para ver a aldeia e o campinho que estava feito, pelos índios, vimos então pregado na árvore o avião, assim, e aí, girando em torno da gente, porra, então o avião está imprensado lá, ele não conseguiu subir, ele não conseguiu passar o nível da ele ficou impressado dentro do arvoredo ali. Eu disse, pô, como é que faz? Aí, entre eles, falando por telefone, pelo rádio, o piloto do Olímpio e o nosso piloto, e aí o Olímpio ficaram em dúvida, desce, não desce, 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 Olímpio. E o deputado disse, vamos descer.
E aí, e nós vamos descer aqui na frente. E nós vamos atrás, vamos ficar olhando vocês lá de cima, pô. Aí, pimba, descemos com os dois aviãozinhos, ficamos dentro do avião, aí chega toda a idada, né? E vai cercando o avião, nus, alguns, maioria, sim, todos nus, de certa forma, com só diferente. E o Olímpio abre a janelinha do avião e começa a dar aqueles presentinhos tradicionais que dão para os índios, tá? Tá, e acaba os índios, ele descobre que, primeiro, não tem, vamos dizer, o domínio e não tem o conhecimento total da língua, mas por partes eles se comunicam. Aí ele fala, podemos descer, descemos e fomos para a aldeia. Quando nós chegamos na aldeia, as mulheres começaram a se movimentar e a gente via que tinha um batalhão de mulher fazendo coisa, criança lá, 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 lá. Aí eu pergunto para o que vai acontecer? Alguma coisa errada? Eles não, estão preparando um almoço para vocês. Quer dizer, está sendo acolhido, nós estamos sendo acolhidos, não tem problema. Começa a filmar. Aí começamos a filmar, né, tudo que se acontecia. Não era muita coisa, porque os índios, na verdade, não estavam fazendo nenhum tipo, pararam de fazer qualquer tipo de coisa que deveriam estar fazendo. Na verdade, os índios na aldeia não trabalham, né? Quem trabalha são as mulheres. Os índios só fazem as caças, etc. Então, começamos a mostrar como é que a situação, né? E gravar essas conversas que tinham, essa comunicação do Olímpio. Passou-se o tempo e tal. Botaram a comida na mesa, tinha peixe, tinha uma coisa louca. A gente começamos a comer, comemos, continuamos filmando. Quando chegou mais ou menos 4 horas, 3 e meia, né, passamos bastante tempo lá. Fomos ver o avião e enterraram realmente os dois que morreram, o piloto e o mas ninguém mostrou onde ficava, nem nós queríamos chegar perto por causa de problemas quaisquer. De mau entendimento, o Olímpio dizia, não toca no assunto. Não, eles sabem o que fazem, já acabou, os caras morreram. Então, tanto faz a gente esteja enterrado ou não. E hoje não é um dia para isso, pode ser mais tarde, quando entrar em um contato direto. Não tinha contato direto com eles. Bom, e para sair foi um negócio violento, porque, entre aspas, porque eles começaram a nos dar presentes e tirar presentes de nós. Quais os presentes que eles tiram? Camisa, calça, sapato. Então ficamos só de cueca, todos, e entregamos e tem que trocar, não tem jeito. Só a máquina, né? Na mão, assim, a máquina não se interessava porque era uma coisa absolutamente para eles diferente. Mas a gente ficou com medo disso. Mas subimos no aviãozinho e fomos embora e voltamos para o Amaral. Voltando um pouco para Brasília, nesse período de Brasília, você já estava escrevendo o roteiro para o Profeta. Estava. Profeta da Fome. Estava escrevendo, já tinha uma parte, quando eu cheguei já tinha uma parte estruturada que eu fiz com o Fernando Peixoto. Depois eu adiantei lá com o músico que fez a trilha sonora, que era meu amigo, nós trabalhamos um pouco. A música foi escrita praticamente em Brasília, quando eu cheguei. E por causa de que eu sempre tratei a trilha sonora musical como uma coisa principal. Então, praticamente o roteiro, ele termina na minha volta, e você vê que eu comecei a filmar em 70, mas até 70 eu desenvolvi mais, né? Agora, o final da se vocês quiserem fechar a aventura ao ICA, na universidade, foi o seguinte, qual o resultado dessa filmagem, que foi até o Rio Grande do Sul, nós filmamos, acho que, mas 20 latas, negativo 16, muito material, muito, muito amplo. Só que, né, chega o A5, novembro,
nós fomos perseguidos, o ICA foi, o Instituto não, propriamente dito, mas o Departamento de Cinema estava em foco no Departamento de Cinema. Por quê? Porque já tinha havido duas invasões. A primeira invasão nós fotografamos, porque era a nossa função. Tem uma câmera fotográfica, tá? Vão filmar. E mais ou menos escondidos, nós filmamos praticamente toda a primeira invasão da repressão. E quando chegou na segunda, eles já sabiam que nós tínhamos filmado, eles chegando lá na primeira, já sabiam que nós tínhamos equipamento assim, por quê? Porque os B10 da universidade, contratados por esse novo, nesse processo, né? Quando bate os 68, eles já trocam, já botam, e já tinham lá. Os B10 eram todos espiões da repressão. Então, nós todos estávamos fechados, entende? Por esses B10 que faziam parte da estrutura do Estado, né, já funcionava. Então, primeira pessoa que vai procurar quem? Sou eu, porque eu sou o cara que eu sou o chefe do pessoal de cinema. Onde é que está o pessoal de cinema? Pá, onde é que está o Cabo Vila? Está lá. Eu, por sorte, me mandei já sabendo, de manhã já estava sabendo que estava estourando tudo. Quer dizer, o ato 5 começa no dia anterior, né, basicamente, e no dia seguinte já entraram cedinho. E o que acontece? Levam tudo. Levam a câmera, levam o Nagra, levam o material já revelado e copiado, que era a primeira fase. E, por sorte, o que sobrou foi o que estava no laboratório em São Paulo. Que aí ficou preso lá. Aí depois veio o Vladimir Carvalho já em 70 e pega esse material e isso aí sobrou. Mas não deu para montar um filme. O Hermano montou uma pincelada daquilo que foi realmente feito. Você voltou para São Paulo fugindo, então? Fugindo, é. Eu perdi tudo lá. Perdi não. Levar documentos, meu contrato, etc. Ao ponto que acabei, pelo menos, ganhando uma esmola, né, a respeito disso, porque eu fui agora, final de novembro, ganhei a anistia. Estou anistiado. Mas quando você fugiu, você assumiu uma outra identidade? Tinha documentos falsos? Não, eu comprei uma nova passagem e não sei como, que tipo de identidade, porque levaram tudo, né? Mas eu peguei um avião e voltei, mas umas três semanas depois. E voltando para São Paulo, você volta para a ECA, continua dando aula? Volto para a ECA, mas muito tempo depois, não rapidamente, só o ano seguinte. Fevereiro, março do ano seguinte. Eu fiquei off, sem perder a função, mas... O vínculo. Hein? Sem perder o vínculo. É, sem perder o vínculo, mas, de certa forma, como é que chama isso? Ele tem um nome, né? Que é como se estivesse doente. De licença. Licença psicológica. Mas nesse momento você atua também, você participa de alguma... Como ator, você desenvolve algum trabalho como ator, não? Não. Ponta, nada? Ponta, pode ser. Mas não, nada... Como figurante do Bandido da Luz Vermelha. É, mas ele depois contou isso. Só está no título, porque era um carro, que eu ficava no carro, eu não tenho texto, em lugar nenhum. É figurante mesmo? É figurante mesmo, mas bem longe. Mas é isso, fecha 68, fecha dessa forma. Na ECA foi o seguinte, nós passamos dois anos, 68 e 69, praticamente sem poder fazer nada, quer dizer, de produção prática, porque não tinha os equipamentos. Então, fizemos uma lista e compramos então essa reflex, né? Um conjunto de lentes que no Brasil nunca teve. Na época nós compramos uma grande angular, que é um 9.9, quer dizer, é uma lente que faz essa, né?
essa captação. E mais alguns requisitos e tal, Nagra, enfim, equipamos a escola. Mas, e começamos a fazer fizemos dois curtas com os alunos, junto eu e Rudá, né? Porque a escola se montou dessa forma, eu, Rudá, Roberto, Jean-Claude, a mulher do Jean-Claude, esqueci, eram umas 5 pessoas da parte técnica mesmo, e mais Paulo Emílio Salles Gomes. E, então, esse foi o primeiro grupo de professores da escola. E aí, a parte teórica estava sendo dada muito bem pelo Paulo Emílio e pelo Jean-Claude. Mas a parte prática, técnica e prática, edição, por exemplo, nós não tínhamos, só teve em 70. Então, não se fazia praticamente nada. Então, começamos nesses dois curtas-metragens que foram feitos com os alunos. E daí, a partir daí, eu queria fazer o filme e copiei o Birri, Fernando, que fez exatamente isso com o longa-metragem que foi feito na escola de documentário de Santa Fé, o longa-metragem, feito com os alunos, que ele chamou de filme escola. Eu disse, vou fazer um filme escola, eu tenho alunos aqui prontos para trabalhar, prontos e tecnicamente, de certa forma, testados, né? Porque com esses dois curtas-metragens, eles operaram a câmera, fizeram som, enfim, houve uma preparação muito simples, rápida, mas eficiente, porque quando eles iam ser assistentes, eu ia levar uma equipe técnica profissional, mas ele precisava de assistentes bem preparados, acerto de câmera, acerto de som, produção, etc. E aí eu propus a direção da escola, nós vamos fazer um filme fora do campus, longa-metragem, e eu preciso testar esses alunos, fazer com que eles aprendam o uso da câmera, eu vou aproveitar e faço o filme. E não houve problema. Cederam, né, as câmeras, autorizaram, e nós saímos para São Sebastião fazer uma parte do filme lá e outra parte em São Paulo, na periferia de São Paulo. Então o filme foi, de certa forma, produzido com os alunos. Tinha apenas a parte técnica do diretor de fotografia, para me lembrar a equipe, vou te contar, de repente dá um branco. Mas a produção foi assim, eram 5 profissionais, né? e mais 7 estudantes, praticamente essa equipe. E eu não tinha dinheiro, isso é a coisa mais interessante, difícil, né, de não ter dinheiro, não é? Nessa altura. Então, o que fiz? Eu vendi o carro, eu tinha um Fusquinha, vendi o carro, e o dinheiro do carro era apenas para, de certa forma, dava para manter, e olhe lá, a equipe comendo, certo? Mas eu não tinha dinheiro para o resto, como fazer, etc. Eu fui até o Oswaldo Massaini, que era muito meu amigo, porque na época eu fui crítico de cinema do Jornal da Tarde, do editor da TV, e eu procurei muito trabalhar com o Massaini em relação aos filmes que ele produzia. Eu dava muita ênfase nos filmes produzidos, fiz várias entrevistas com o Massaini, etc. Então ele ficou muito meu amigo. E aí eu disse, olha, eu tenho aqui um filme para fazer, mas não tenho dinheiro. Eu quero distribuir o filme com você, então eu preciso ter uma parte para trabalhar. Eu não tenho nem dinheiro para produzir, quanto mais para finalizar. Aí então ele me deu 30 mil reais, né? Que significaria hoje, num filme de média-metragem,
é um filme de baixo orçamento, pelo menos 400 mil reais valeria hoje. Um filme de 1 milhão, eu receberia, por exemplo, 400 ou 500 mil. No caso, 30 mil reais. Eu levei uma parte desse dinheiro para manter a equipe lá em São José de Piratininga, não é isso? São José de Piratininga, cidade lá no alto do morro, em direção ao rio, a São Paulo, aliás, ao rio. E finalizei, montei, etc. Com esse dinheiro, fechei o filme. Entreguei o filme pronto para distribuir com o Massaim. Essa foi a história da produção.